uma das coisas que pode acabar com a sua aventura ou até te deixar muito mal na situação de sobrevivência é ter os pés completamente molhados por conta da chuva ou algo do tipo. Então fica tranquilo que hoje a gente vai ensinar uma técnica muito legal que vai servir para você, mesmo sem muita grana, resolver esse problema. Então fica até o final. Olá, seja muito bem-vindo a mais uma edição do DesbroTube. E hoje eu vou tentar resolver um grande problema que são os pés molhados. Nós vamos tentar, assim, impermeabilizar, tentar resolver esse problema e deixar os seus pés secos em situação de sobrevivência ou em uma aventura. Então fica até o final porque eu tenho dicas muito legais. Mas antes da gente começar a falar sobre o assunto, por favor, se você está aqui no nosso canal e ainda não está inscrito, clica aqui embaixo no botãozinho vermelho, já clica no sininho também, se inscreva e aciona as notificações. Já deixa aquele like, siga a gente no Instagram, @desbravatube, e não deixe de se tornar aqui um apoiador do canal, porque tem muitas vantagens legais, descontos especiais, muita coisa bacana. Tá aqui embaixo também. Vamos lá pro vídeo pra gente mostrar essa técnica que é muito bacana. A técnica é bem simples e eu vou mostrar o que vocês vão precisar. A gente vai utilizar apenas uma vela, ou seja, a parafina dessa vela, e um secador, né? Tô aqui com o secador da minha esposa, um secadorzinho bacana, a gente vai usar já já. E eu vou fazer essa técnica aqui. A Calucci, que é quem fez essa... Pois, pra quem não sabe, pessoal, a gente mostra aqui coisas da Calucci há bastante tempo. E esse aqui é um dos tênis que eu uso bastante. Esse é o modelo Canyon Adventure, tá? Já tô com ele há bastante tempo, bem legal. Se você quiser ver, eu vou deixar na descrição aí e tudo mais. Mas o que acontece? Eu vou usar esse produto deles, que é um protetor impermeabilizante de couros, tecidos, nobook e camurça. Eu vou usar nele nesse pé direito. E eu vou usar a técnica que eu aprendi no canal do Celso Cavallini. Eu vi, foi lá. Então, se você quiser ver, eu vou deixar na descrição aí o vídeo dele. Depois você assiste lá, tá? Mas eu vou usar essa técnica aqui e depois a gente experimenta os dois e vê qual que fica. Se você estiver interessado no produto para ser mais rápido, mais fácil e talvez mais eficiente, o link está na descrição. E vamos lá. Por que que eu vou usar ele primeiro? Porque ele demora 30 minutos para secar. Enquanto eu faço a outra técnica, ele seca. Então, vamos lá. Não esqueça de ler as instruções antes de utilizar. E é lógico, lembrando sempre que nada é impermeável acima, né, do limite máximo. Então eu vou bater nele todo, mas se ele fosse uma botona de cano alto e a língua viesse até aqui, não adiantava eu bater nessa parte aqui assim, esperando que não fosse passar água, porque ia passar água por aqui. Tá, mas vamos lá. Tem que ficar aqui uns 15 centímetros de distância, agita bastante e... Como sempre, eu tô aqui num local fechado por conta das filmagens, mas é melhor você estar em ambiente aberto, tá? Capriche nas costuras, porque é sempre um ponto de entrada de água, né? Eu já pus até demais. Vou tirar aqui da minha frente, vou colocar aqui no canto para vocês não ficarem vendo isso aqui enquanto seca. E vamos passar pra vela. Então vamos colocar a técnica. Se você estiver ouvindo um pagodinho, é porque o meu vizinho tá empolgado. Mas eu acho que não vai ouvir não, espero que não. Vamos lá. Aqui é só você pegar aqui, ó, e esfregar sem medo de ser feliz por toda a extensão da sua bota, do seu tênis, do que for. E principalmente nas costuras, tá? Aí é claro que você deve estar olhando e falando, meu Deus, estragou o tênis! Calma, calma que no final tudo se resolve. Tudo um passo de mágica vai dar certo, tá? Caprichando sempre nas costuras, nas emendas, tá? Porque são os locais onde realmente entra mais água. Quanto mais for complexo o modelo da bota, do tênis, do que for, mais difícil vai ser aplicar essa técnica, porque você tem que passar nos ambientes mais difíceis, onde tem as dobras e tudo. Mas funciona, é só ter paciência e vamos lá. Bom, você não vai ficar aqui me assistindo fazer isso até o final, né? Eu vou terminar aqui e já volto. Finalizei o processo aqui, galera, de passar. Como vocês estão vendo, o tênis está todo melecado de branco, porque isso aqui é parafina. O que que eu vou fazer agora? Simples, eu tenho que esquentar isso aqui e a melhor forma é com um secador. Eu vou colocar aqui e vamos ver se vocês vão conseguir enxergar a mágica aí. Vou parar de falar por causa do barulho. We'll be right back.
Como vocês podem ver, o tênis fica com um aspecto de molhado, né? Por quê? Porque realmente molhou, a parafina derreteu e virou líquido. Eu recomendo fazer isso num tênis novo? Não. Aqui é um tênis já bastante surrado, eu não tenho nenhum problema com a aparência dele, eu acho que não é que ficou feio, mas vai modificar. Se o couro for no bulk, for um couro tan, algum couro mais assim, tem esse defeito, esse problema. Mas, será que funcionou? Será que adiantou? Vamos testar. Vamos lá, ambos secos e a gente já vai fazer o teste, eu vou para pertinho de você para você ver o teste. Mas antes eu tenho que fazer alguns adendos. Vela, produto. Você vê que esse foi alterado completamente a cor, por conta da vela. Você vai fazer isso aqui se você não tiver condições financeiras de comprar o melhor e se você não se importar muito com a imagem do seu tênis, porque ele vai modificar e pode ficar meio manchado, não fica muito legal. Então sim, esse aqui é mais bacana porque não vai alterar praticamente nada, eu não vi nenhuma alteração aqui, na cor e tudo mais, tá bom? Fora isso, lembrando também, gente, não é um impermeabilizante, mas não vai impermeabilizar, beleza? Calçados impermeabilizados é outra história, aí você pode até enfiar dentro d'água. Esses aqui é para resistir chuva, aquela caminhada onde o mato tá muito molhado e tá escorrendo água no seu pé para não encharcar seu pé. Se você enfiar o pé dentro d'água e deixar lá, vai molhar com qualquer tênis, qualquer bota que seja resistente à água. Cala a boca, Nilo! Faz o teste logo! Então tá bom, tô indo. Estamos aqui com o calçado com a técnica improvisada da vela e vamos tentar testar isso aqui, vamos lá. Vendo aí? A água pinga, lógico que nas curvas onde tem costura e tal, acaba ficando um pouco preso, mas se você bate aqui, ó, a água escorre e não gruda. Certo? Beleza, vamos ver agora o outro. Tá vendo que a água bate? Se você der uma sacudida, a água não prega. Tem bem mais dificuldade para ficar preso. Ó, você vê que a água pinga ali, ó, e vai escorrendo. Já na borracha aqui, ó, olha como a água colou na borracha, mas no couro, ó, ela não cola, certo? Acho o produto mais eficiente do que a própria vela. Agora veja na imagem, nos detalhes, os dois um do lado do outro e faça suas conclusões. Gostou da técnica? Coloca nos comentários o que você achou e coloca também, você já passou algum perrengue com os pés completamente molhados e foi aqui, perdeu, deu bolha no pé? Eu sei que eu já passei por isso também. Uma técnica interessante. Se você gostou do produto, tá aqui embaixo. Lembrando também que a Calucci tem vários tipos de botas, coturnos, tênis. Muito equipamento legal para quem é da sobrevivência, aventura, militares. Tá tudo aqui embaixo. Link na descrição, tá bom? É só usar o nosso cupom também lá DesbravaTube e ganhar um desconto bem bacana, porque tem muita coisa legal além dos produtos. Também tem outros produtos lá que eu mostrei aqui num outro vídeo que eu vou colocar aqui pra você nos cards, que é sobre você engraxar, cuidar do couro no book e tudo mais. São produtos bem bacanas que vale bastante a pena, tá bom? Se você gostou do vídeo, dá aquela curtida, compartilha nas suas redes sociais. Não deixe de se inscrever aqui no canal, tem dois vídeos muito legais para vocês irem assistindo aqui. E siga a gente no Instagram, @desbravatube. Lembre-se, os membros do canal têm muitas vantagens. Se você não está no nosso grupo de membros, você não sabe o que está perdendo, vai lá, eu vou ficando por aqui. Mais uma vez, muito obrigado e até a próxima.